Existem transferidos já confirmados? Mas não, não grava. Agora esse Bruno de Resenha que está feito, é o policial? É, porque na verdade tem dois. Tem um que está lá no presídio estadual do Parnamirim e tem esse que está aqui. Inclusive, não sei qual dos dois, que é o mais perigoso. Tá? Porém, ele não disse que está saindo. Está ele ferido, o Body Play e o Chama Pai Bola. Chegou a pouco tempo que ele. Mas são termos, né? Não, dá, não tem muita aplicação pra, em relação à vida dele, à morte dele. Tá? Foi encontrado de uma árvore? Não, por enquanto não. Nós estamos fazendo isso agora, certo? Tá bom? E como é que foi ele foi assassinado? Bom, isso aí são detalhes que eu não tenho que passar porque foram cruéis, né? Arrancaram a cabeça, que dá.